professoras e dos amigos e também de aula de música e de brincar nas casinhas e também de brincar no labirinto. No bosque é a criança que pode ser criança. Ela pode ser autêntica, ela não vai ser cobrada ou não vai sentir que existe um momento da aprendizagem. Ela vai ser uma criança que vai ser estimulada naturalmente a ter a sua autonomia, a desenvolver sua criatividade, a socialização através da própria brincadeira, da forma lúdica como se trabalha aqui no bosque. E principalmente o afeto. Ela vai poder sentir, vivenciar o afeto que é a proposta, né? A filosofia principal do bosque. O bosque acolheu a gente desde os 2 aninhos do Davi. E uma das coisas que fez com que a gente, que eu mantivesse ele aqui, fosse ser a extensão do nosso lar mesmo. E a segurança que a gente tem dele estar aqui. Ele é especial porque aqui cada família é única. Quando a gente recebe uma criança, não é apenas ela, nós estamos recebendo a família, porque nós queremos que neste ambiente não só esta criança que ela é única, mas também aquela família ela é única. Então nós queremos que juntamente com essa família, de forma parceira, a gente agregue de forma significativa esse processo de desenvolvimento na primeira etapa da vida. O bosque para mim, amor. Então a partir desse sentimento, todo o restante vai acontecer. Aí que vem a preocupação com a formação de cada professor, com cada educador, porque para mim o bosque, ele é realmente esse conjunto de seres humanos. Então os professores, a educadora, que é aquela que também atende na questão da refeição, aquela que atende na limpeza, e todos os outros da comunidade que de alguma forma também atuam no bosque. Então o bosque para mim, em uma palavra, é amor. Vamos fazer uma grande outra cabeça. Claro que é. Isso que eu quero já escutar com o meu braço. Vamos lá nesse caso. Oh, Vitória! 6, 7. Descansa. Cabeça pra baixo. Olha pra amiga do lado. Um beijinho. Olha pra. Vai, vai.
bola. Vai fazer. Pra fora, vai, gol.